Boa noite. Nesse vídeo eu vou mostrar uma alteração que eu decidi fazer depois de olhar certas partes de código aqui. E quando a gente vai atualizar, usar a tela de forma material cadastrar, eu não quero deixar isso daqui ser alterado. Eu tinha colocado o date picker timer, mas eu vou depois alterá-lo aqui para ficar só com isso aqui. Desde o início, ele nunca vai ser mudado. Porque ele sempre vai ter até o dia que você cadastrou, ele vai deixar registrado, e o dia que ele alterar, ele vai alterar essa data. E ninguém vai poder mexer nela, pois aí a gente mantém a integridade das datas na última vez em que foram alteradas. De repente, uma horinha aí, né? Colocar um horário que ele foi alterado. Então eu vou tirar aqui também, na parte de alterar. Na hora de inserir também, eu vou querer isso aí. Então, para isso, eu coloco o tab stop para ele não parar. Ele não pode ter o cursor nele. E o enable false também para ele ser desativado para qualquer interação, ok? Então, vou mudar aqui o build solution. Certo, agora vamos testar para ver o que vai acontecer. Vamos ver se essa minha alteração foi feita corretamente. Eu tenho meu materialzinho aqui. Hoje eu já alterei esse material, então ele já se modificou. Então eu quero alterar esse aqui que está com uma data antiga. 2018, eu vou colocar aqui a data de hoje. 03 do 3. Aqui a data vai ser alterada. A fase pode ser mudada para 3, ou 9, ou 8. Deixa eu ver. 4. Ok, vamos alterar. Ok, só a descrição, fase e o fornecedor e a data serão alterados. Material, a data, ok, muito legal. Se a gente consultar também, ele vai mostrar aqui que foi alterado sem problema nenhum. Temos os dados novos então. Aqui a gente nunca vai alterar porque daí ele sempre vai falar a data certa que foi alterada. A última vez que eu alterei esse daqui foi dia 26. Vamos alterar ele também? Ok, quero ser que ele seja em centímetros. E o valor seja 10. Atualizou o grid. Centímetros e 10. E a datinha de hoje. Então nós temos três registros saindo do forninho. Muito obrigado.